story began in the middle of the ocean many years ago, within the crystal clear waters and green archipelagos, where communities of ancient Navy sailors traded, surrounded by thousands of dangers. At that time, pirate law was in force on the seven seas, and shamans shaped the world with fearsome voodoo rituals. But a bloody battle changed fate forever. The fight between pirates and Navy sailors inflamed the sky for endless days and nights. In the end, the sailors prevailed, decimating the last traces of magic and freeing the sea from the threat of pirates. After the battle, the triumphant Navy erected an impenetrable fortress, founding the 800 years old Kingdom of the Seven Seas and vowing to maintain the conquered peace forever. Those few pirates who didn't bow to the will of the Navy fled to the borders of the kingdom, remaining faithful to their way of life. Today, seated on the throne, the descendant of a long line of rulers carefully guard the peace within the fortress. Long live the king! Long live the Kingdom of the Seven Seas! Fala aí galera, aqui quem fala Rio, e galera, sim, estamos aqui para mais um vídeo de QDB. Galera, peço logo que vocês deixem o seu like para mostrarem que vocês gostam de QDB e se inscrevam no nosso canal para dar aquela forcinha. Galera, hoje tô aqui com um jogo King of Seas, no qual você é... Vamos começar do começo. Antes, você é descendente de um... do Rei dos Mares, que eu vou explicar na história. Na verdade, você pode ser o descendente ou a descendente, porque você tem a opção de dois personagens no começo do jogo: Lucky, que é o menino, e Marilou, que é a menina. Bom, é o seguinte, galera. A história é o seguinte: o oceano era dominado pelos piratas, e digamos que eles também tinham aliados, que eram os magos voodoo, que usavam magias místicas. Só que uma batalha mudou tudo. A marinha desafiou os piratas para uma batalha que durou vários anos, mas eles acabaram vencendo, e os piratas que não se juntaram a eles fugiram para longe. Já os que se uniram, e também o que aconteceu foi o seguinte: a marinha fundou um reino gigante. E bem, com esse reino gigante, se tornou o Reino dos Mares. Lá, coroaram um rei. E o rei era seu pai. Bom, a história começa bem turbulenta, digamos assim. Porque tudo começa quando você finalmente recebe a chance de navegar para sua primeira missão, que era entregar um carregamento de pólvora para uma cidade aliada. Só que o que aconteceu é que durante o seu tempo lá, o rei acabou morrendo, seu pai, e por algum motivo clamam terem visto seu navio lá, mas você não esteve lá em nenhum momento, o que é muito esquisito. E bom, você se tornou um procurado, você deveria ter morrido, porque a marinha tinha dado tiro no seu navio e você deveria ter morrido, mas os piratas te salvaram. Então vamos agradecer os piratas por eu estar vivo. Sim, os piratas te salvaram. O que confunde muito o personagem, e eu acredito que eu seja, que ele é da marinha, né? E bom, o pirata principal, o capitão, diz que ele devia pro pai do personagem, né? Pro rei dos mares, ele devia isso pro rei dos mares.
não deixa claro por que, mas ele salva e ele começa a te treinar pra ser um pirata. Bom, no caso eu tô fazendo uma missão que eu recebi dele, que é de derrubar navios da companhia de mercadores. Vocês podem ver que eu estou numa batalha meio intensa aqui. Ok. Galera, em tese eles são nossos aliados, mas o que acontece somos piratas, né? Aí, bem, a gente foi pedido pra fazer isso às custas deles, ou seja, longe dos portos, porque nos portos eles nos veriam e isso seria um problema, porque aí isso ia interferir na nossa parceria, já que eles saberiam que eu ataquei os navios deles. Mas, bem, eu tenho que esperar eles se afastarem. E no caso eu finalmente consegui derrubar um. F. Tem outro ali, mas ele não viu por sorte. Eu tenho que derrubar 3 ao todo, mas eu já tô bem ferido. Então resolvi que é melhor eu voltar pra cidade dos piratas. Que lá eu posso pedir reparo. Você também pode se reparar no meio da sua viagem. Só que você tem que ficar parado completamente. E também gasta kits de reparo que você consegue... Às vezes em tesouros flutuando no meio do mar ou em terra. E bom, eu não quero gastar os meus, a não ser que seja uma situação de urgência. E como não é no momento, eu vou me retirar para a cidade dos piratas, já que lá eu tenho uma maior chance de segurança, né? E também porque lá é de graça o reparo. Sim, galera, tem várias cidades que você pode entrar no porto. Tipo, as cidades dominadas pela companhia dos mercadores, você pode visitar lá de boa. Mas se você ir, por exemplo, numa cidade dominada pela marinha, você vai tomar tiro loucamente. E bom, a companhia dos mercadores só te deixa lá porque... Você não fez nada pra eles, que é uma mentira, já que, bem, vocês acabaram de ver o que eu acabei de fazer, né? Bom, mas aqui na cidade dos piratas, onde é que eu fui acolhido, é de graça os reparos do meu navio, então é por isso que eu tô vindo pra... Já que nas outras cidades custa, né? Você precisa pagar. Ok, deixa eu parar aqui. E, carpinteiro, reparei meu navio, muito obrigado, senhor. Que banco não tem nada importante, mercado. Que tem bastante coisa no mercado. Que doces. Ok. Ovo de pelicano, nada de interessante, ok. Bora caçar mais navio da companhia dos mercadores. Bora lá. Eu tô tentando pegar os de level mais baixo, porque eu sou um level 6. Eu não quero tentar lutar com bicho contra inimigos de level mais alto. O que eu matei era um level 7, sim. Mas eu não acho que seja uma boa eu tentar lutar com inimigos mais fortes do que eu sou. De preferência, os mais fracos do que eu, ou no máximo um level igual ao meu. No caso, eu tive sorte de ter matado um level 7. E falando em level 7, eu acabei de me tornar level 7. Ok. Preciso derrubar mais 2 dos navios. Galera, o jogo é bem divertido porque você tem uma experiência bem realista de pirata. Porque como vocês acabaram de ver, eles eram pra ser nossos aliados, mas como vocês acabaram de ver, eu tô afundando os navios deles, as custas deles, ou seja, não é muito legal, já que eu tô traindo eles. Ok? B, esse eu sei que tem pouca vida, então, de boa. Ok. Bati no navio deles. Ai, meu Deus, eu quase acertei. Ok. Quase. Esse tem pouca vida, então eu tô focando nesse. Meu Deus, espero que eu não morra. Eu tô perto de morrer, loucamente. O tiro dele é flamejante, ou seja, eu tenho problemas sérios com isso. Ok, ai, ele me prendeu, meu Deus, agora tô contra 2. Ah não, contra 3, maravilha.
Ai, eles atacaram meu navio internamente. Galera, foram 3 contra 1, né? Eu tava esperando lutar só contra 1, mas tudo bem. Galera, no menu você tem escolha de vários modos. O modo que eu tô, por sorte a morte não é permanente, então eu tô de boa. Em um dos modos você perde seus itens quando você morre, no outro é morte permanente, então... É, por sorte eu não tô nenhum dos modos, eu tô no modo normal, nem difícil, nem insano, né, nem o mais difícil. Ok? Galera, vocês estão vendo aquela bússola lá do lado superior? É, essa bússola é uma bússola que mostra onde é que a correnteza do vento tá. Ou seja, se você seguir, você vai ter mais chance de ir mais rápido, já que o vento está soprando nessa direção. Então é recomendável que você siga essa bússola. Ok. Eu sinto que eu estou me afastando bastante, mas tudo bem, vamos lá. Espero que apareça algum navio da Companhia dos Mercadores. Meu Deus, quase que bati na pedra. Isso não seria bom, nem um pouco. Que? Ah, não. Ali já é cidade deles? Yep, já é cidade deles. Meu Deus, vamos lá, seguindo devagar. Espero que ele não me perceba tão cedo. Quase que ele bateu num barril de explosivo. Por sorte, ele... Por azar ele desviou, né? Se ele não tivesse desviado, eu podia ter ido embora. Ah, não! Navio da marinha, navio da marinha, navio da marinha. Meu Deus, eu errei loucamente o tiro. Ai, meu Deus, a cidade dele está bem ali, galera. Navio de turista, vai. Pega esse. Espero que eu consiga chegar até ele. Vai. Vira. Bem, foi. Peguei. Ok. Ele se virou e eu também. Okay. Quase dele também. Hora de baixar um pouco minhas velas para poder me virar melhor. Ah, não. Agora são 2 contra 1, maravilha. Foi. Esse navio da marinha berrou para a guerra. Senhor, eu não queria guerra, eu só queria derrubar esse navio de mercadores. Mas, aparentemente, eles são contra isso, né? Eu não sei porquê, talvez porque eles tragam a justiça e eu esteja fazendo exatamente o contrário, né? Mas tudo bem. Ok. Foi. Beleza. Não! Meu Deus. Vai, eu não posso deixar de chegar no porto de jeito nenhum. Senão vai, todos os meus esforços vão ter sido à toa. Vai. Bum! Foi! Yes, galera, conseguimos afundar eles com sucesso. Ah, yes, conseguimos, galera. Muito bom. O que foi aquela? Eu não faço ideia. Ok, deixa eu me virar melhor. Eu recomendo pra você fazer vírus, você ter quanto mais velas baixadas possível. Porque com as velas baixadas você pode virar. Ok. Eu finalmente consegui um item que eu consigo equipar no meu navio, ok. No inventário, ok. Vamos ver. Onde é que eu posso equipar? Acho melhor eu ver na base. Lá é bem mais seguro do que eu ficar no meio do alto mar e provavelmente ter a chance de aparecer algum da marinha, alguém da marinha. Aí sim eu estaria em grave problema. Porque diferente da Companhia dos Mercadores, eles te atacam à vista, sabe? Eles te veem e você já começa a tomar tiro, então é realmente. Ok, vamos lá.
beleza, passa por essa ilha, já que eu não consigo passar dentro dela, né? Eu não sou um navio de terra, eu sou um navio de mar, obviamente, né? Não existe navio de terra, só existe navio de mar. Ou em alguns mundos fantasiosos, navios voadores, mas nunca vi navio em terra, nenhum mundo fantasioso. Mas enfim, aqui, vamos pegar essa doca mesmo. Ok, carpinteiro, por favor. Eu sei que esse não é de graça, mas melhor do que nada, né? Ok. Beleza, ele tem bastante coisa boa. Meus canhões. Ok. Pronto, eu tô com um treco mágico. Eu sei que é um treco mágico, por isso eu comprei. Ok. Deixa eu ver. Você mesmo. Beleza, equipei já uma coisa boa. Que eu tô melhorando meu navio aqui. Eu tô quase já sem. Eu já tô quase sem nada. Que canhão. Ok. Vai esse. Beleza, eu já tô quase sem dinheiro, então é melhor eu parar. Beleza. Mas já tô bem mais aprimorado, sorte. Galera, cada cidade tem um preço diferente, tá? Então, é recomendável que você verifique a maior parte das cidades pra ver qual é melhor, tá? Qual tem os preços mais baixos sobre tal item. Por exemplo. Ok. Navio de turista, meu alvo. Só espera ele se afastar um pouquinho mais. Foi. Que eu dei um dano absurdo. Foi, derrubei. Beleza. Ok. Capitão de Morgan. Piratas não escondem mais segredos de você. Agora que você provou ser um pirata de. Capitão pirata de verdade, a gente pode te dar nosso oficial diploma de pirata. A gente não dá isso pra todo mundo, você sabe? Ok, conseguimos completar uma missão. John Boatswain, capitão, um pelicano chegou com uma carta pra você. São dos nossos capitões, parecem que eles. Parece que a Marinha Real está procurando pra alguém. Não, Lucky, não é você. Isso explica porque tem tantos navios ao redor. Quem pode ser meu pai, o assassino do meu pai? A gente vai descobrir. O tempo de agir chegou, mas a gente precisa primeiro conseguir mais informações sobre o que está exatamente acontecendo no reino, ou vamos falhar. Sua missão é entrar secretamente na fortaleza do rei e falar com o admiral, almirante Breen. Ele é a única pessoa na capital que pode te ajudar. E ele certamente sabe o que aconteceu com o rei. Bem dito, capitão. Uma das estações do tempo de Bado não é muito longe daqui. Ele viajou pelo reino inteiro. Ele certamente sabe. É um dos homens que mais sabem dos sete mares. Bado, o cartógrafo real? Sim, certo, ele. Suas estações de clima estão espalhadas ao redor dos sete mares. Ele vende mapas que ele cria com outros membros da comunidade científica real, usando coisas que ele encontrou nas suas explorações. Você deve ir até ele e perguntar algumas coisas sobre o que está acontecendo com o reino. Ele deve te dar umas informações úteis. Você poderia comprar um dos seus mapas também. Eles são essenciais para quando você está indo no mar. Ok. Mas bom, galera, então, Joe vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like favorito. Compartilhem com seus familiares, amigos, colegas, tudo que você acha que vai gostar do nosso canal.
e nossos vídeos. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva agora para não esquecer. Agora, se você já está inscrito, mas não está recebendo avisos sobre os nossos vídeos, basta você clicar no sininho que está no botão inscrito na página principal do canal. Assim você receberá o aviso quando saírem os vídeos novos. E foi isso. Fui. Tchau.